where we need to go next. See map! See map! Map! Hi! I'm Map! We've got to help Dora get to the tower to save the Snow Princess! To get there, first, we need to go to the Frozen Mountains! I know how to get there fast! First, Dora has to go over the snowy field! Then, through the chilly pass! And that's how you get to the Frozen Mountains! First, Dora needs to go to the snowy field! Do you see the snowy field? Move the left analog stick to choose where Dora should go. Does this look like the place Dora should go next? Do you think Dora should go here? Yep, that's the snowy field. Great finding. We need to go to the snowy field. There's a dog sled waiting for us at the snowy field. We need to find some dogs to pull the dog sled at the snowy field. Olá amigos, bem-vindos ao Zig Zag. Super mega like, subscrevam, ativem o sino das notificações. Dora, exploradora, salva a princesa do gelo, a princesa da neve. E agora temos de atravessar os campos cheios de neve. Vê lá se me ajudas. That's a sled dog. Vamos precisar de um trenó. Ok, vamos apanhar cãezinhos para eles depois nos ajudarem a passar através dos campos de neve, não é? Vai ter de ser. Excelente! Vai ter de ser. Super mega like desse lado, subscreve, ativa o sinão das notificações zorras para não perderes nadinha do que te trago desta Dora e tantas outras séries aqui no canal. E Nárnia está a sair aí. Nárnia está para sair no canal. Oh, muito fixe. Também temos Buffy, a caçadora de vampirões. Também muito brutal. Tens aí no canal tudo. Ai, caraças. Tudo disponível. Tudo disponível para tu veres. Espero que tu gostes. Se quiseres alguma coisa, algum joguinho em especial, já sabes, deixa aí nos comentários e eu vou trazer-te esse jogo para ti, para tu veres aqui no canal. Muito obrigada por me acompanhar. Sabes bem que se não estiveres desse lado, do meu lado, nada é possível. Bora. Vamos levantar esta bandeira para ver se está aqui um cãozinho. Não, nunca podia estar ali um cãozinho, meu. Nunca podia estar ali um cãozinho dentro da bandeira, não é? Como é que cabia ali o cão? Nunca. Pegando a chonesada. Aqui atrás desta bola pode estar um cão. Não. Podia, ali podia, mas não estava. Podia, mas não estava. Aqui estavam dois floquezinhos de neve. Ok, passamos por o... Ah, aqui está, aqui vai estar. Estava lá dentro a tomar um pequeno almoço. Já, aqui vai estar, eu sabia que ele estava lá dentro. Estava a tomar um pequeno almoço e tal. Para ganhar forças, porque eles a seguir vão ter de puxar um trenó, de certeza. Estou mesmo a ver. Estou mesmo a ver que eles vão ter de puxar um trenó. Será que aqui há outro? Tenho tudo para ver, não. Era gelo. Era gelo. Aqui é que pode haver, aqui é que pode haver. Ah não, aqui é para voltar para trás. Tá bem, bora. Excelente! Oh, aqui vai haver! Ok, três caninos, já temos três caninos para nos ajudar a passar pelas montanhas nevadas. Swiper! Swiper da Swiper! Swiper de swiping! Swiper no swiping! Swiper no swiping! Will you help me stop swiping the fox? Move the left analog stick up and then down. Will you say swiper no swiping? Swiper no swiping! Swiper no swiping! Swiper no swiping! Swiper no swiping!
Swiper, no swiping. Swiper, no swiping. Outra vez, é só quando ele aparece. Swiper, no swiping. Do you see swiper? Outra vez. Swiper, no swiping. Swiper, no swiping. Swiper, no swiping. Swiper, no swiping. Swiper, no swiping! Oh, man! Oh, man! Vai pra casa, Swiper! Thanks for helping us stop Swiper! Whoopee! Whoopee! Caraças! Swiperzão, chonezão! Olha, ali dentro daquele iglu é capaz de estar um cãozinho. Isto está tudo a abanar. Ah, caraças, pensei mesmo que estava lá um cãozinho. Aquilo estava tudo a abanar, mano. Está aqui dentro do tronco. Ah, não está dentro do tronco. Vamos varrer isto. Ele também não. Aqui debaixo da neve não está, não é? Ele já estava congeladíssimo. Olha ali, era para saltar e apanhava algo a este. Alright! Excelente! Será que está aqui um de baixo? Não, senão estava esmigalhadinho todo. Todo esborrachadinho. Mas aqui dentro do tronco pode haver um! Também não. Caraças, onde é que eles andarão? Excelente! Uhul! Olha, já está, já está. Estava ali dentro do tronco. Chegamos aos campos nevados. And there's the dog sled. Good work finding dogs to pull the dog sled. We got a dog sled or explorer sticker. Temos um sticker exploradora de cães. Não, exploradora de cães não, isso não se diz, meu. Não vamos a explorar os cães nada. De encontradora. Encontradora também não existe, manos. Ok, agora temos de ir à backpack buscar um tornó. Agora digam-me lá. Ah, não. Pensei que estava aqui um tornó dentro da mochila. Eu estava para dizer, expliquem-me lá como é que o caraças do tornó ia caber aqui dentro. Mas pronto. Nós precisamos ir ali daquela cordinha com aqui. Disto. Disto. Que é para pôr nos cãezinhos para eles conseguirem puxar o tornó. Delicioso! Steer by moving the left analog stick left and right. Pull the X button to go faster. Ok, bora, bora, bora. Excelente! Excelente! Yeah. Alright! Excelente! Nós vamos com uma velocidade do caraças, meus. Saiam da frente. Isto embala aqui na neve com caraças. Se isto dá em esbardalhar-se em algum lado. Meu Deus. É só bocadinhos de Dora, de Boot e de cãezinhos da neve. Oh! Yeah! Excelente! Caraças, falhei um medalhão daqueles.